pas reparti, tu vois. Je vois comment ? Virou mesmo os olhos. Yeah, mano. Bye bye. Ganhou já? Ganhou? Já, o outro árbitro já deu. Ganda moço. A minha sorte, o outro devia estar KO. Vai-te sentar. Tio, o gajo não está bem mal agora, está tudo fodido. Não, o outro ganhou confiança.